Sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos e, nos termos regimentais, esta presidência dispensa a leitura da ata da sessão anterior. Bom dia para todas, bom dia para todos. Eu me chamo Simão Pedro, sou deputado desta casa, presidente da Comissão de Educação e Cultura e fui o autor do requerimento para realizarmos esta sessão solene. Então, quero dar as boas-vindas a todos os alunos, professores, amigos da Escola Técnica Estadual Carlos de Campos. Para a gente é uma honra muito grande fazer esta sessão. Senhores deputados, minhas senhoras e meus senhores, esta sessão solene foi convocada pelo presidente desta casa, deputado Barros Munhoz, atendendo à solicitação deste deputado, com a finalidade de homenagear os 100 anos da Escola Técnica Estadual Carlos de Campos, conhecida carinhosamente pelo apelido de Cacá. Convido a todos os presentes para, de pé, ouvirmos o Hino Nacional Brasileiro pela Banda Regimental Musical da Polícia Militar sob a regência do maestro, terceiro sargento Cristiano Vaz Coelho. Já faço os meus agradecimentos pela presença, pela animação da nossa sessão solene. Thank you.
Bom, como vocês já perceberam, já estão compondo a mesa aqui comigo, a professora Maria Lúcia Mendes de Carvalho, que é responsável pelos projetos do Centro Paula Souza. Uma salva de palmas, professora Maria Lúcia. Obrigado, viu, Maria Lúcia? E também, professor Newton César Alves, que é o diretor da Escola Técnica Estadual Carlos de Campos. Quero também anunciar a presença do professor Marcelo Gazo, que é diretor da Escola Técnica Getúlio Vargas, lá do Ipiranga, que também comemorou no dia 28 último 100 anos. Foi criado justamente no dia que foi instituída, criada a Escola Carlos de Campos. Obrigado, viu, professor Marcelo. Está aqui conosco também o professor Ricardo Manruba Gessev, que é o diretor de serviços acadêmicos da ETEC Carlos de Campos. A professora Lucimeire Gonzaga de Oliveira, que é coordenadora pedagógica da Escola Técnica Carlos de Campos. O professor Leandro Silva, que é o assistente técnico administrativo da Escola Carlos de Campos. Agradecer a Maria Valéria Pereira Novaes de Paula Santos, delegada da Polícia, da assistência da Polícia Civil aqui da Assembleia Legislativa, representando o delegado-geral de Polícia, Dr. Marcos Carneiro Lima. E, bom, eu já vou dizer aqui da nossa grata satisfação de ter ao lado a professora Anésia Pinto Cardoso, o professor Humberto Corrêa e a professora Edna Guido, a quem eu peço uma calorosa salva de palmas. Eu quero, mais uma vez, agradecer a banda da Polícia Militar por ter nos honrado com a presença, com a animação e a brilhante execução do nosso hino nacional. Eu convido, então, para iniciarmos aqui a parte das falas, dos discursos, homenageando a Escola Técnica Carlos de Campos, a professora Maria Lúcia Mendes Carvalho, que é a professora responsável pelos projetos do Centro Paula Souza. A senhora pode, se quiser, usar a tribuna. Se a senhora quiser falar daqui mesmo, professora. Vai usar a tribuna. Bom dia a todos e a todas. Assim, estou meio constrangida, vou tentar conversar com vocês por causa dessa grandiosidade do espaço que nós, professores, não estamos tão habituados, né? Mas quero dizer que é uma honra estar participando da festa do centenário da nossa escola querida, que é a Escola Carlos de Campos. Dizer que, agradecendo muito o fato do deputado Simão Pedro, que é da área de segurança alimentar também, né, que tem contribuindo muito conosco para ampliar esse campo e que tem relação com a nossa escola, com a Carlos de Campos, porque foi na Carlos de Campos que surgiu o primeiro curso de alimentação, no campo da alimentação e nutrição, que gerou o curso de nutrição, né? E também, o fato de eu trabalhar com os projetos na área de memória e história da educação também faz com que eu fique mais emocionada de estar participando dessa festa. Embora eu estude alimentação e nutrição, mas hoje nós temos outros professores, inclusive da Carlos de Campos, como a Carolina Marielle,
estudando disciplinas e cursos derivados da área de desenho, né? Porque nós tivemos na Carlos de Campos, logo de início, em 1911, dois professores do curso de desenho fazendo parte do corpo docente, e essa trajetória nós seguimos até hoje, né? Com os nossos cursos de design. Com relação, acho que nós temos uma trajetória muito bonita, inclusive de participação nessa casa. Em 1963, o professor Pompeu do Amaral foi homenageado pelo deputado Israel Dias Novaes, aqui na Assembleia Legislativa, por ter ganho o Prêmio Nacional da Academia de Medicina com o livro O Problema da Alimentação, Aspectos Médicos, Higiênicos e Sociais. E acho que a nossa escola tem sempre primado assim, para estar atuando em atividades sociais, né? Eu vejo isso, eu participei da nossa comemoração na segunda-feira, conversei com alguns professores e vi que o espírito de corpo na nossa instituição, ele sempre permanece, né? Independente dos problemas que a gente viva a cada momento, até porque a nossa classe, os professores, são sempre... Assim, nunca temos tudo que precisamos para sermos o facilitador que queremos ter, principalmente nessa fase de avanço tecnológico, né? Ou se existe avanço tecnológico mesmo para a gente discutir, né? Outra época que nós estivemos aqui foi, inclusive, com os alunos do CACÁ, em 2001, aqui na Assembleia, participando de um evento do PROCON e mostrando os projetos que eram desenvolvidos na Carlos de Campos, tanto na área de alimentos, como na área de reciclagem de lixo, que era um projeto bem intenso naquela época. Em 2002, tivemos aqui também, assim, com os professores da nutrição, porque uma professora nossa, Neide Gaudense de Sá, continuadora do trabalho do professor Pompeu Amaral, foi homenageada pelo Conselho Regional de Nutrição, da terceira região, recebendo o prêmio de destaque profissional do ano, Neide Gaudense de Sá, e a partir daquele ano, todo técnico em nutrição que se destaca recebe um prêmio com o nome dela. Então, eu estou contando alguns dos casos, tem muitos outros, né? E de professores nossos, eu nem vou citar nomes, porque nós vamos acompanhando, eu sei de prêmios na área de design, que nós vamos acompanhando ao longo do tempo, né? Eu cometeria algum erro se começasse a citar nome dos nossos professores atuais, de deixar alguém de fora, né? Mas o que eu quero colocar assim, é que a Carlos de Campos está sempre trabalhando, produzindo, desenvolvendo projetos, e hoje nós temos duas áreas novas, que são o técnico em cozinha, e daí eu peço apoio para o deputado Simão Pedro abrir espaço, lutar por políticas públicas para que a gente coloque esses profissionais para trabalhar com alimentação escolar, né? Inclusive, aproveitando para implementar a Lei 11.947, que tem por objetivo oferecer alimentação escolar para o ensino médio, para o ensino, e provavelmente para o ensino técnico também, né? Temos também o curso de turismo, né? Que eu acho que são cursos novos que são a nossa esperança, até porque nós assim, podemos ter muitas dificuldades, mas aquele prédio, né, ele foi tombado pela Codefat em 2002, pelo Codefat, e pelo menos o espaço nós temos garantido. O que nós precisamos é continuar nessa luta para manter o espírito de corpo, porque o que mantém a imagem da Paula Souza somos nós, professores, né? Somos nós com os nossos alunos, muitos que estão aqui hoje, espero que sejam os professores e que daqui a uns 30 anos eu esteja aqui para acompanhá-los nessas próximas comemorações. Muito obrigada. Obrigado. Obrigado, professora Maria Lúcia Mendes Carvalho, pelas palavras. Só para lembrar que a professora Maria Lúcia esteve conosco na Conferência Estadual de Segurança Alimentar, vai participar como delegada na Conferência Nacional, nesse tema, como que a gente garante a qualidade da alimentação que o nosso povo consome, como implementar políticas para combater a fome, e também
políticas para combater doenças derivadas da má alimentação, de deficiências na educação alimentar. Né? Então, obrigado, viu, professor? E obrigado também pelos livros que a senhora me presenteou aqui, do trabalho da Paula Souza, que nós reconhecemos também pela qualidade e pelo trabalho. Bom, neste momento, a Escola Técnica Estadual Carlos de Campos prestará homenagem aos professores Humberto Correia, Anévia Pinto Cardoso e Edna Guido. São professores que têm uma história, têm uma relação muito bonita com a Escola Carlos de Campos. Né? Então, convido o professor Newton para que fique à vontade, que use a tribuna, use os microfones aqui para essa homenagem justa.